Um grupo de moradores de Ibiporã fez um protesto no sábado pelo fechamento de uma alça de acesso à BR-369. Um trabalhador morreu em novembro passado porque o motorista fez um cruzamento proibido no local. Bastam alguns minutos para os primeiros flagrantes de irregularidade. Motoristas cruzam de uma marginal a outra da rodovia, mesmo que a sinalização indique outra coisa. O permitido no local é que os motoristas que saem da marginal façam a rotatória para voltar em direção ao centro de Ibiporã ou acessem a rodovia apenas em direção a Londrina. Qual o resultado das infrações? Muitos acidentes. Vou dizer assim, por mês era um ou dois. Acidentes pequenos, às vezes, né? Motos, que a pessoa bateu, caiu, mas não se machucou tanto. O cruzamento aqui, ele é perigoso, nos dois sentidos das marginais. Tanto a marginal minha aqui, como a do outro lado. A convergência dos carros totalmente errada. Tanto o pessoal que sai daqui, como da outra marginal, eles cruzam a rodovia, fazem convergência totalmente errada. Carro, motos e caminhões. Por conta de uma manobra muito parecida, a Leandro de Souza, de 34 anos, perdeu a vida aqui em novembro do ano passado. De moto, ele seguia pela BR-369 em direção ao centro de Ibiporã, quando um motorista saiu dessa marginal e o atingiu ao pegar a rodovia para o mesmo sentido. De acordo com a família do motociclista, quem causou o acidente fugiu do local e até hoje nenhuma providência foi tomada. O trabalhador deixou esposa e filhos. No fim de semana, família e amigos se mobilizaram e pediram o fechamento do acesso à BR-369, onde o acidente aconteceu, além de justiça por Aleandro. Fechar isso aqui, gente, porque olha a situação que está isso aqui, ó. Isso aqui está aberto, agora carro já queria entrar aqui. Porque uma BR dessa aqui perigosa, é carro movimentando para lá e para cá. Como você vai deixar isso aqui aberto? Já não fez a rotatória? Vamos fechar isso aqui. Tem câmeras do momento do acidente, que fragou o acidente quando aconteceu. Ele cruzou e não pode fazer isso. Aqui só pode ir para Londrina, não pode cruzar. A gente quer a justiça dele o mais rápido possível, que ele seja preso. As imagens foram registradas pelas câmeras dessa borracharia, que fica às margens da BR-369. Segundo o proprietário, o acesso é realmente útil, mas já se tornou perigoso demais. É a solução. Para mim seria até ruim, porque eu tenho meu estabelecimento comercial aqui, um lava-jato, borracharia, mas eu sou a favor. É muito difícil. Não é fácil você estar aqui. Ah, fez dois meses já. Um luto que ainda nem acaba. É um luto que não acaba. A saudade cada vez aperta mais. A gente não sabe o que fazer.